Olha, você que é futura mamãe ou vai presentear uma futura mamãe, olha essa linha que a gente vai mostrar da Colibri, que é a linha Letricô Saidinha de Maternidade, que é um luxo só, Rafa. É uma das linhas mais vendidas aqui na Colibri. Essa é, né? A Letricô é uma das mais procuradas. Ai, gente, que coisa linda. Aqui, no caso, é o macacão com o casaquinho, né? Isso, a gente colocou o macacão, né? Que é a saída maternidade, que é a manta com o macacão. Tá. Daí a gente tem nessa cor azul marinho e temos outras cores também. Ah, é, no branco, né? No vermelho. No vermelho. Tem no azul também, no rosa. A gente tem outras opções. Tá. Só que daí a gente montou com o casaquinho. Ai, adorei isso, Rafa. Olha, pro inverno é ótimo, porque você coloca e é quentinho. Super quentinho, porque o casaquinho mais o macacão além de ficar quente, um charme. E fica muito charmoso. Fica, Rô. E o bom, Rafa, é que aí você pode usar o casaquinho, o macacão também, a manta também, é óbvio. Mas o casaquinho você usa muito, né? Usa. É uma peça que não pode faltar no guarda-roupa. Não pode. Não pode, porque, ó, você vai sair, você coloca dentro da bolsa. Olha, não pega espaço. Olha os outros modelos, outras cores. E isso, a gente tem outras cores também, ó, de menino, de menina. Tem muita opção de cores. Nossa, e modelos também, viu, Rô? Olha aqui, todas essas... Olha o rosinha, gente. É muito fofo. E aí você põe na bolsa, esfriou um pouquinho. Pronto. Pronto. Você coloca na bolsa e tem que ter. Não importa a estação. Eu falo que isso aqui não importa a estação, é sempre útil. Sim, com certeza. E eles estão um preço super bom. Quanto, Rafa? Os casaquinhos, eles estão a partir de R$59,90 do P ao G. Tá. E do 1 ao 3 está R$69,90. Nossa, ótimo. E a saída, gente, olha, olha isso. A saída que vem com a manta e o macacão tá por R$129,90. Nossa, muito bom preço. Muito em conta. É o macacão em linha, isso, mais a manta. Todos antialérgicos, tá, Rô? E aí tem uma linha aqui na Colibri que a gente vai mostrar agora, mais quentinha, né? Mais quentinha também. Agora tão pro quentinha inverno. Tão quentinha quanto essa linha que a gente acabou de quanto mostrar. Quanto essa, né, linha, sim. O soft, além dele ser quentinho, ele é muito fofinho, né? É confortável, deve ser. As mamães, gente, pedem muito, Rô, o soft, porque é muito quentinho. E outra coisa, ele é confortável. E veja, eles fizeram com o zíper, mas aqui o acabamento, pra não machucar o bebê, olha. Ai, que máximo, Rafa. Isso. A Colibri sempre pensa em tudo, né? Pensa, sempre pensando em tudo, e né? E olha, ele não tem o pezinho, então usa bastante. Se você quer uma dica, mamãe, compra um pouquinho maior. Sempre usa um pouquinho super, maior, né? Pra aproveitar bastante. Com certeza. E esse daqui, Rô, quanto tá, ele, Rafa? Veio por R$49,90. R$49,90. Isso, e eu tenho na cor neutra também, tá? Ele PMG. Veio... PMG. Tá. Olha, Rô, daí a gente tem as calças de moletom, avulsa. Gente, é flanelado esse moletom, olha Sim, aqui. Sim, ela vem toda super flanelada. Super quentinho. As mamães pedem muito a calça de moletom avulsa pra ir pra escola, pra você usar no dia a dia. Pra você... Por causa do frio é ótimo, é ótimo o moletom. E o bom é que, olha, você tá... coloca uma camisetinha, né? Aí uma calça assim, uma jaqueta. Fica ótimo. Esfriou. Joga a jaqueta. Joga Esquentou a jaqueta. Durante o dia, só tira a jaqueta. Isso. A calça é perfeita, né? E essa daqui vem nessas cores que a gente tem, tá? Uhum. Várias cores. E o preço, Rô? Quanto? A partir de R$31,90. Gente! Isso. R$31,90, um moletom flanelado. Flanelado. Olha, gente, que graça. Olha, super confortável. Muito bom mesmo. Ai, amei. A Colibri, a loja que pensa, a marca que pensa em tudo, a marca Colibri, que já existe há vários anos, né, Rafa? 42 anos. E aqui em Piracicaba a gente tem o privilégio de ter uma loja Colibri, uma loja de fábrica, onde a gente compra muito mais em conta, muito mais barato e compra qualidade acima de tudo, né, Rafa? Isso, Rô. O endereço da Colibri. Aqui a gente fica na Ipiranga, 871, entre a Boa Morte com a Governador. E a gente tem o telefone, que é 3377-6370. E tem o WhatsApp agora, né, Rô? Pode. Quer tirar a dúvida, a gente manda uma mensagem, a gente responde. É 994-35-3320. É a loja que tem o conforto de um shopping, mas o preço é de fábrica. É Colibri. E a gente parcela também. Tem 5 vezes no cartão, Rô. Ô, mamãe, corre pra Colibri.